Está inaugurada a nossa agência. E com isso nós deixamos de pagar aluguel, né, em instalações que também eram precárias e passamos a essas instalações que vocês vão conhecer, que são modernas e produtivas. O laboratório acreditado pelo Inmetro, ele realiza cerca de 119 ensaios, é mais focado na questão das águas. Também é um laboratório que atende muitas outras cidades, muitos outros municípios. A gente tem uma ideia, em torno de 40 cidades. Isso significa 3,3 milhões de habitantes. Mas nós temos muitos órgãos de administrações estaduais, federais, que são muito importantes para o desenvolvimento das cidades, né? E aí eu faço o agradecimento e cumprimento também pelo aproveitamento aqui dessa região. A ETESB é uma guardiã do meio ambiente. Ela não é uma opositora. Através da ETESB, nós podemos, Rogério, fazer com que o desenvolvimento se dê da maneira correta. A ETESB agindo dessa forma, com esse trabalho dinâmico que os números têm mostrado, faz com que a tão fácil palavra desenvolvimento sustentável possa ser uma realidade no estado de São Paulo.